Cara, simplesmente a gente não consegue mais ver o céu à noite. Porra, tava lendo sobre um lance chamado poluição luminosa. Todas as cidades do mundo jorrando carga de luz elétrica na atmosfera. Porra, simplesmente é impossível enxergar alguma coisa. Eu tive sorte, sei lá, quando era criança eu morei no interior um tempo. Então, tinha lugares que não tinha luz elétrica quando a gente passava e dava pra ver um pedação da Via Láctea. Porra, isso é uma lição, sei lá, de humildade. E coloca a gente no lugar certo. Tem criança hoje que nunca viu isso, cara. A gente sabe de casos aí que quando falta luz elétrica, o pessoal liga pros bombeiros pra saber o que tá acontecendo, o que é que tá tendo no céu. É mole, dá pra acreditar num negócio desse? É, pra falar a verdade, o ser humano da cidade bem que precisa de uns apagões elétricos, né? Pra reconhecer o seu tamanho minúsculo, né? Tamanho minúsculo nesse universo infinito. É tanta luz artificial, né? Voltada pros nossos umbigos, que a gente acabou perdendo contato. Perdendo contato, cara, com a vizinhança cósmica. É um lance esmagador. É uma experiência que eu acho que ninguém tá querendo ter. As pessoas estão mimadas, né? Ninguém quer se sentir pequeno, ninguém quer se sentir abandonado. Todo mundo tem que ligar a luz. Cara, tenho que concordar com você. Tantas lâmpadas ligadas, né? Com medo de se perder, e o efeito é justamente o contrário. Tá todo mundo perdido no claro, porra. Tá todo mundo cego em alta definição. Tela, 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 smartphone, TV LED, tablet. Eu mesmo não aguento, porra. Meus olhos são sensíveis pra caramba. A verdade é que as limitações em si, e não só a fotossensibilidade, elas nos colocam no nosso devido lugar, né? Por isso é fundamental olhar as estrelas. E esse vácuo, esse vazio, essa falta que a gente sente, é tudo isso que nos torna humanos, né? E no nosso caso, eu sempre digo, arte é aquilo que fazemos de melhor com o que nos falta. Ninguém faz rock and roll porque é feliz.